Por amiga e tremendo photoshoot quanto me lugar aí em uma praia mais bonita mes na República Dominicana camina turre candidata nan tanto de a pre-teen princess como a teen princess of the world a hasi um photoshoot e maneira de acostumbrar né tipo de certamen aqui também é candidata nan tem oportunidade para visitar e conhecer é país aqui de República Dominicana. De caso aqui, nan a visitar diferente museu, entre outro, o museu mais interessante de Piedra Ambar. Vamos aqui. You told me to meet you here, but I couldn't get in. I was told you were dancing, and your hands were everywhere. Did you know her? Is she a friend? I know you know the doorman. Did you tell him not to let me in? I see how things go now. You just used me for my thrills. Go ahead and keep on dancing. 'Cause I got the pills. Eu não vou entregar o que eu tenho.